Até. Daqui comigo é preço baixo e muitas opções.
No que posso te ajudar a achar? Foi bom fazer negócios com você. Até. Posso fazer algo por você? É bom te ver. Precisa de alguma coisa? Até outra hora. Oi. Daqui comigo é preço baixo e muitas opções. Divirta-se com isso. Foi bom negociar com você, agente. Tudo em liquidação aqui. Quem organizou isso aqui?
É um prazer te ver. Valeu pela preferência. Quer fazer negócio? Feliz em ficar com tudo isso. Foi bom fazer negócios com você. Tem hortas no terraço de um complexo de apartamentos. O teatro poderia usá-las para produzir alimentos. Elimine os hienas dali e reforce a segurança da área.
suprimentos detectados. Ponto de controle aliado por perto. É melhor conferir. A gente resolve. Temos companhia. Tô vendo ali. Partindo pra cima. Ora, dessa você não foge. Detectado um ponto de controle aliado nas proximidades. Transmissão inimiga captada. Essa luta não é pra salvar a América. Olha pra porra dessa cidade. Quem se sente patriota nessa merda? O pai já morreu mais 7 meses. É melhor você pensar no que você quer tirar disso. A gente tem uma ligação de alguém que você conhece. Querem falar diretamente com você. Aqui é o Vikram Malik. Agente, perdoe a minha atitude de antes. Queria demonstrar a minha gratidão por ter me resgatado das hienas. Desde já, fiz as baterias. E eu sei onde elas podem ser encontradas. Me encontre na loja da Odia que eu mostro pra você. Câmbio e desligo. Não achamos nenhuma bateria no escritório, gente. Mas o teatro ainda tá precisando. Vai valer a pena dar uma olhada. Ok, agora bota os hienas pra correr e protege as hortas no terraço. Detectado.
médica imediata. Estou vendo atividades inimigas ao redor de uma piscina no terraço. Parece que os hienas estão conduzindo operações em um dos apartamentos vizinhos. Muito bem, agente. Agora sobe até o telhado e continua varrendo tudo por lá. Análise química. Nitrato de amônia. Fertilizante. Não acho que estavam cultivando plantações. Devem estar usando para fazer explosivos.
Inimigos próximos de você. Deve ser aqui que a maioria dos hienas estão se tocando. Vá pro lado certo do complexo e libere a área. Isso é bom pra porra! Ainda estou detectando movimentação no prédio ao leste. Vai até lá. Vamos acabar com isso.
tem equipamento de purificação de água no terraço do prédio em frente. Talvez seja bom. É nosso. Essas hortas podem fornecer ao teatro uma fonte constante de alimentos e água. Com certeza a Odessa vai gostar.
Inimigos protegendo o local próximo. Detectando presença de mais inimigos. Ainda não chegou.
transmissão inimiga captada. Acesso à sala de suprimentos liberado. Essa história ainda está longe de acabar. Quero guardas a bordo. Parece que o Vikram Marik quer nos retribuir por ter sido resgatado. Ele concordou em ajudar a encontrar novas baterias para o teatro. O Vikram Marik quer nos ajudar a arrumar novas baterias. Pedimos para ele te encontrar do lado de dentro da loja da Odia. Controle aliado detectado. Agora vou em você. Adoro a gente morta. Vou pedir na bolsa. Uma pesquisa sobre o Malik. A Odia demitiu ele alguns dias antes da epidemia. Vamos ficar esperto com ele.
O porão embaixo dessa loja tem os pacotes de baterias de que você precisa. Assim como o único computador em Washington que ainda se conecta à rede da Oldia. Preciso acessar os dados daquele computador. Me leva até lá e as baterias são suas. Meu cartão não funciona mais, mas acho que você consegue contornar a trava. Os pacotes de bateria estão no porão abaixo de nós. Desce lá agora e nós dois vamos conseguir o que viemos pegar. Iniciadores aqui. Do Malik que traiu a gente. Pelo menos você conseguiu algumas baterias. Só que não vai ser nada fácil sair daí. Desgraçado do Malik que traiu a gente. Pelo menos você conseguiu algumas baterias. Só que não vai ser nada fácil sair daí. Você vai pro saco, a gente.
Cabeça baixa, galera! Gente, a fuga ainda não acabou. Thank you.
sinal do Malik daqui de cima. Ele deve ter fugido por outro lugar. Merda. Eu não sei o que ele estava tentando esconder, mas estava disposto a te matar para manter o segredo. Mas você sobreviveu e conseguiu um dos pacotes de baterias. Vamos mandar uma equipe para pegar o resto. Se tivermos sorte, vamos conseguir resolver o problema da comunicação do teatro. E quanto ao Malik, agora eu acho que ele vai ficar na encolha por um tempo. Controle aliado por perto. Transmissão inimiga detectada. Detectado um local próximo protegido por inimigos. Situação de refém próxima detectada. Eu te cubro!
se aproximando. Inimigos protegendo o local próximo. Acesso à sala de suprimentos liberado. Detectado um local próximo protegido por inimigos.